Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fabiano Regra aqui do Mundo Drone. Vocês viram aí, tanto na thumbnail como no começo do vídeo. Drone bom e barato 2019. Galera, nós vamos fazer de novo e de uma maneira um pouco diferente, com uma abordagem um pouco diferente, o TBS Discovery, tá? O primeiro eu chamei de TBS Discover, né? Mas esse aqui eu mudei totalmente a abordagem, tá pessoal? Eu peguei muito da experiência que eu tive lá no Phantom X, depois no F330, drones de 2017 e 2018, e juntei tudo isso e num frame que todo mundo gosta muito, que é o do TBS Discovery, certo? E mudando um pouco dos conceitos, para quê? Para fazer um drone que tenha aí autonomia de mais ou menos 30, 35 minutos, se a gente tiver um balanceamento muito bom aí de tipo de bateria e tudo mais, e também consiga um range aí. Eu vou usar o R9 da FR Sky, onde é mais ou menos 5, 6 quilômetros, certo pessoal? Então o projeto desse ano é uma realização de algo que eu gosto muito, um drone que tenha um voo um pouco mais rápido, um pouco mais gostoso de voar, um voo mais esportivo, que é o foco do TBS, que tenha a segurança do GPS, que faça return to home, se você perder o vídeo, alguma coisa, você tem a segurança que ele vai estar naquela posição, você consegue parar, se movimentar, tentar encontrar o sinal, trazer ele de volta para casa de maneira automática e tudo mais. E também usando uma eletrônica mais moderna, mais atualizada, que consiga dar essa autonomia melhor, né? Então, basicamente, o que nós vamos fazer? Nós vamos usar uma controladora F4, tudo em um, que é uma controladora da Matec. A gente já vou passar junto com vocês ali no computador todos os itens em detalhes, tá? E também aqui embaixo na descrição do vídeo, tá, pessoal, tem toda a lista de peças desse drone, tá? Desde o frame até tudo que você vai fazer. E duas opções, sempre eu deixo duas opções de rádio, né? Eu normalmente vou usar, nesse caso específico, eu vou usar o meu Horus, né, com o módulo R9 da FR Sky, com o receptor também R9, para fazer o long range. E quem quiser, tá começando, quer começar com esse drone, também vai ser super tranquilo de começar. A montagem é super simples, ele é super fácil de montar. Pode usar, por exemplo, um Taranis X-Lite, que é esse rádio aqui, que é esse radinho aqui, com um receptor, né, o RXSR, que vai dar aí um alcance mais ou menos de 1,5 km, talvez até 2 km, dependendo do lugar que você vai pensar em voar, né? Então, assim, drone bom e barato 2019. É uma versão melhorada do TBS Discovery, tá, pessoal? Para quem quer um drone com gimbal, eu não vou usar gimbal nesse drone, tá, pessoal? Eu vou montá-lo com uma Runcam Split, né, que é uma câmera que grava em 1080p a 60 frames, mas ela não tem estabilização. O foco dele não é drone para fazer imagem aérea, tá, pessoal? Drone para fazer imagem aérea, infelizmente, hoje em dia, não tem como você fugir muito do padrão da DJI, né? Então você vai procurar um Phantom, um Mavic, você vai ter muito mais segurança para fazer captação, para quem quer fazer vídeo, quem quer trabalhar, do que montar um equipamento, né? Então o foco desse cara aqui vai ser fazer um voo bacana, um voo gostoso, que é aquele voo esportivo para você se divertir e que tem aí seus 30 minutos de autonomia, usando bateria 4S entre 4.000 a 5.200 mAh, certo pessoal? Mas muito bacana. O valor total está aqui na tela, para que vocês possam dar uma olhada. A lista de peças está toda aqui embaixo na descrição do vídeo, e nesse vídeo, no final do vídeo, depois de passar com vocês toda a atualização, toda a lista de peça, eu vou também instalar o iNav, que é o software que nós vamos usar para fazer o gerenciamento do drone, né, que é o software da controladora. Eu vou instalar o iNav na controladora que nós escolhemos, tá bom? Então vai ficar um vídeo bem completo. Na próxima semana, na próxima quarta-feira, quarta ou sexta ainda, tô vendo como é que eu quero fazer uma edição bem bacana para fazer um passo a passo bem legal, assim como eu fiz lá no primeiro drone, né? Ou seja, quem nunca montou drone vai conseguir montar esse daqui. Uma edição bem detalhada mesmo, tá, gente? E na próxima quarta ou sexta-feira. Então já se inscreve no canal, marca o sininho para receber as notificações, para que você possa saber todo o conteúdo desse drone, que vai ficar fantástico aqui no canal, tá bom?
Então, montagem completa no próximo vídeo, quarta ou sexta, e depois na próxima semana toda a configuração do inave e também do rádio, tá pessoal? Vou fazer a configuração sempre usando o sistema da FR Sky, né? No Horus e também no Taranis X-Lite, que serve para o Taranis QX7 e que serve para o Taranis X9D Plus, ou quem usa ainda o Turnage 9X, o Turnage 9X com o sistema OpenTX. Tá bom, pessoal? Então isso daí, vamos lá para o computador que eu vou passar toda a lista de peças, vou dizer para que serve cada uma delas e depois eu faço também, aproveitando que a gente já está no computador, eu faço a atualização do firmware, a instalação do firmware, que é o software que controla tudo nessa controladora de voo. Beleza, pessoal? Então isso daí, espero que vocês gostem. Eu gostei muito de montar esse drone, ficou muito legal, ficou bem bacana e eu acho que vai ser um negócio bem legal de você que está querendo começar agora, de montar um drone esportivo, que você vai fazer um voo bacana, que vai ter segurança do GPS e que dá para fazer muita coisa boa com ele. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Bom, pessoal, então vamos dar uma olhadinha aqui. Vocês não precisam se preocupar com os links, tá, pessoal? Tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. Beleza? Bom, frame, tá? O que que nós vamos usar? Nós vamos usar esse frame aqui, que é uma réplica do frame da TBS. Como a nossa controladora já usa, ela já tem placa de distribuição, já tem todas as conexões, a gente não precisa de um frame que tenha PDB. Esse kitzinho aqui vem com a PDB, mas nós não vamos usá-la, tá, pessoal? Então lá o frame, nós vamos gastar 20 dólares, é bem bacana esse frame, bem legal aqui no AliExpress. Ok? Então, frame resolvido. Vamos partir agora para os motores, os mesmos motores que nós usamos no F330. É o motor da Racer Star 2312 de 960 kW, tá? Para bateria 4S, certo? Custa 30 dólares o jogo já com os quatro motores. Esse é o motor que eu vou usar no drone, beleza? Depois, o que que nós vamos precisar também? De ESCs, tá? Então, aqui são quatro ESCs, está o pacotinho aqui completo já. ESCs da Racer Star de 30 amperes. Com o BioRally, um ESC super tranquilo, super legal, muito bom e funciona muito bem. Além de ser pequeno, tá? Muito leve e é super confiável. Nunca tive problema de queima desse ESC, ainda mais com aqueles motores. Tranquilaço, tá, pessoal? Aí mais 31 dólares, ok? Bom, controladora, aqui que está o cérebro do nosso drone, tá? Nós vamos usar essa controladora da Matec. Matec é uma marca muito boa, faz produtos de excelente qualidade. Tá? Por isso que eu falei que o drone é bom e barato, mas não é tão baratinho assim, tá? Mas é uma controladora F4 com tudo integrado. Ela tem barômetro, ela tem sensor de corrente, ela tem placa de distribuição, ela tem OSD, tudo numa coisa só. Então a montagem fica super limpa e você não precisa de nenhum tipo de periférico, tá? Custa ali 40 dólares. É uma controladora F4, para esse tipo de drone está mais que suficiente. Tá? Não precisa, tem gente que vai falar, ah, por que não usa uma F7? Não precisa, para esse drone não precisa de um processador maior. Esse processador dessa controladora já fica com muita folga, sobra e é muito bom. Tá bom, pessoal? Bom, que mais? LED, a galera pira nos LEDs, então nós vamos usar para quem quiser colocar, não é obrigatório, mas quem quiser colocar, pode colocar. Ele é baratinho, é um LED também na Matec, que funciona integrado com a controladora, ou seja, a gente pode, através da controladora, programar o LED para se está no modo de voo específico, muda a cor do LED, se está em GPS, se está no modo de voo manual, a gente consegue trabalhar. E ele vem com buzzer também. Então nós vamos fazer uma fixação, nós vamos pegar e fazer uma pecinha na impressora 3D. Eu vou disponibilizar todos esses arquivos aqui para vocês, vai estar tudo aqui, para fixar esse LED na parte de trás do drone, tá, pessoal? Vai ficar bem legal lá atrás e aproveita, faz um alojamento para fechar a bateria, tá bom? Então aí os LEDs. Depois o que que nós vamos fazer? VTX, né? No transmissor de vídeo. Nós vamos usar um VTX da Holybro, a tal, que eu nunca sei pronunciar direitinho, HV na versão 2 já, que ele vai até 800 miliwatts, tá, pessoal? Para o alcance que a gente tá para que eu estou planejando aqui, vai 3 a 5 quilômetros em local aberto, esse VTX dá conta com o pé nas costas. É muito bom esse VTX, tá bem seguro,
uma ótima opção. A gente consegue ligar na controladora e mudar os canais, mudar a potência. Vou ensinar vocês a fazer tudo isso daí através da própria controladora de voo, tá, pessoal? Então o VTX está aqui. Pois nós vamos usar antena. Eu vou usar a Foxeer Lollipop. Eu gosto muito dessa antena, tá, pessoal? Vou deixar a versão específica também na lista de peças aqui embaixo, tá? Que tem que ser uma versão específica para funcionar com aquele VTX, senão não bate o pininho lá, ok? Mas se você quiser colocar um outro tipo de antena também, não tem problema nenhum, tá bom? Bom, GPS. Nós vamos usar um GPS que é um M8, tá? Ele vem aqui com a pinagem para a Pixhawk, mas nós vamos remover esse conectorzinho e vamos soldar direto na placa, tá ok? Então, bem bacana, um GPS que super funciona super bem. Eu já usei esse GPS lá no F330, funciona bem pra caramba. Tem a bússola integrada com ele, não vai ter problema de interferência magnética, não precisa fazer nada. Tá, pessoal? Muito bom esse GPS também. Hélices, nós vamos usar a hélice padrão DJI, a mesma hélice do Phantom 3. Eu vou colocar aqui vários links aqui embaixo na descrição do vídeo de hélices, tá? Eu peguei esses aqui da FC Model, que o pessoal havia me mandado para testar. Eu testei, é uma hélice, não é a melhor hélice do mundo, mas também não é a hélice mais vagabunda. É uma hélice razoável, 90, 9450, mesma hélice do Phantom 3. Tá? Se você quiser comprar uma hélice DJI para colocar, fica melhor ainda. Mas essas daqui também não conta. Legal? Bom, uma câmera, uma Runcam Split 2, tá? Que ela tem WDR, ela grava em 1080p a 60 frames por segundo, tem um lugarzinho aqui para você colocar o cartão de memória nela, tá? Você coloca o cartãozinho de memória na câmera, ela é super leve e grava todo o voo, inclusive tá aqui na minha mão, tá bom? Aí, pessoal, fora isso, o que que nós vamos precisar ainda aqui do drone? Eu vou pular umas abas aqui para a gente chegar aqui no conector XT60, tá, pessoal? Nós precisamos de um conector XT60. Eu gosto muito desse, tá? Mas já vem com fio soldado, já vem com o cabo 14AWG e tem 10 centímetros. É um tamanho excelente, vai ser mais do que suficiente para a gente montar lá no drone. E você compra a opção male aqui, tá? Male, ou seja, macho, que é o que tem o plug no conector, tá ok? Depois disso, pessoal, o que que nós vamos aqui? Para onde nós vamos? Para um item. Que depende muito da montagem, depende da ressonância dos motores e de uma série de coisas, tá? A própria controladora, ela já vem com capacitor e nós vamos instalar esse capacitor lá para ajudar a filtrar qualquer interferência que possa ter lá na controladora. Mas nem sempre aquele capacitor é suficiente. Eu coloquei aqui um filtro LC, que o que é esse filtro LC? É para tirar ruído de imagem da câmera. Então, quem tiver problema, vai lá e instala esse cara aqui, tá? Quem ficar com a câmera com muito ruído na imagem, a imagem ficar ruim, com certeza é fator de montagem, é fator da qualidade da bateria às vezes, alguma frequência que o motor acaba gerando. Então, eu coloquei aqui um filtro LC por desencargo de consciência. Quem quiser gastar R$ 20, traz esse cara, se precisar usar, instala. Se não precisar usar, não instala, beleza? Opções de rádio, tá, pessoal? Opções de rádio. Eu vou dar aqui a opção que eu tô mais gostando agora no momento. Eu já mostrei para vocês o Taranis X9 Lite, né? O X9 Lite. Misturei inglês com português, agora ficou ótimo, né? Taranis X9 Lite é um rádio fantástico para quem vai usar drone. Como o nosso drone não tem gimbal, não tem problema nenhum de ele não ter o potenciômetro ali na lateral. Tá com preço super bacana, 69 dólares, tá? É um rádio que você vai usar muito tempo, um rádio muito bacana mesmo, tá, pessoal? A única coisa é que quem comprar esse rádio precisa comprar duas baterias 18650, que ele usa a bateria 18650. Também vou colocar aqui na descrição do vídeo para quem quiser comprar. Beleza? E receptor, para quem for usar o rádio lá da FR Sky, o Taranis X Lite, você pode comprar o FR Sky, o XSR, RXSR. É um receptor super pequenininho, ele é full range, ou seja, vai dar ali mais de 1,5 km com tranquilidade para você de alcance, tá? E ele é super compacto e pesa só
1,5 grama, ou seja, é fantástico esse receptorzinho aqui, tá, pessoal? Eu particularmente vou usar essa segunda solução, que é o R9M. Por quê? Porque o meu rádio tem espaço para colocar o módulo. E o que que temos aqui? Tem essa promoção aqui da FRSK que você tem um módulo R9, a antena Super 8, que eles falam, e o receptor o FRSK e o R9 Slim, né, por 70 dólares. Ou seja, está num preço fantástico. Legal, pessoal? Fora isso, o que que você vai precisar? E não está aqui que eu não vou mostrar, mas eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo como sugestão. Bateria, nós vamos usar a bateria 4S, entre 4.000 e 5.200 miliamperes, ok? Tem aqui embaixo na descrição do vídeo também. E carregador de bateria. Eu gosto muito dos carregadores da ISDT, mas além do da ISDT, tem os IMAX, tem carregadores mais antigos que funcionam super bem também. Tá bom, pessoal? Então, de lista de peças é isso, ok? Ficou um drone fantástico, fabuloso, muito bom mesmo e vai funcionar redondinho. Beleza, pessoal? Fora isso, o que que você vai precisar? De um ou outro fio, um pouquinho de fio, termorretrátil, fita isolante líquida. Durante a montagem, eu vou falando para vocês, mas isso é tudo coisa que você encontra em loja de eletrônico, sem problema nenhum. E se você na sua cidade não tiver, tem aí no Mercado Livre, você consegue encontrar com tranquilidade. Beleza? Então agora eu vou pegar e vou continuar o vídeo com a instalação do firmware na controladora. Fechou? Bom, pessoal, antes de começar a colocar o firmware, né, que é o software, é o programa aqui na nossa controladora, o que que você vai precisar fazer? Você vai precisar baixar o firmware do Inave. Tá? Eu estou deixando o link aqui embaixo na descrição do vídeo para essa página aqui do Inave, que o que que nós vamos fazer? Nós vamos baixar aqui o Inave Configurator 2.2.1. Tá bom, pessoal? É a versão mais atual do Inave e é muito legal. Aqui a gente tem várias opções, que aqui para Linux, para Windows 32 bits, para Windows 64 bits, que é o que eu vou usar, para Linux e para macOS. Tá bom, pessoal? Então aqui eu vou usar para Windows. Você baixa, são aí mais ou menos 90 mega. Terminou de baixar, só instalar. Legal? Depois que você instala, acho que tá o ícone tá bem aqui na minha tela, tá bem na frente, ó. É esse carinha aqui, ó. Inave Configurator, tá? É só a gente abrir esse cara aí, esse executável. Vamos executar esse carinha aí. E o que que vai aparecer aqui para nós? Vai aparecer essa tela aqui. Ela é muito parecida com a do Betaflight. O que que nós vamos fazer? Na controladora, quando você pegar a controladora, você vai encontrar do lado da porta USB, tem um botãozinho aqui. Esse é o botãozinho de bootloader. Você vai apertar esse botão e vai conectar o cabo micro SD. Tá? Se é um cabo de celular mesmo, você vai conectar aqui na controladora. A hora que você fizer isso, você vai ver que aqui ela já trouxe, fica uma luz, um LED vermelho somente aceso e ela conectada no modo DFU. E você vai fazer o quê? Vai entrar aqui em Firmware Flasher, tá? Ou seja, para gravar o firmware, que é o software da controladora. O que que nós vamos fazer? Nós vamos escolher aqui a nossa controladora. Nossa controladora é uma MATEC F405. Não se prendam a essas outras versões. A gente vai usar a MATEC F405. E o que que nós vamos fazer? Escolher o firmware 2.2.1, tá, pessoal? Clicou aqui, marca No Reboot Sequence, não marca o Flash On Connect e Full Chip Erase, ok? Desce aqui embaixo, opa, ficou minimizado aqui, a hora que você maximiza o software perde um pouquinho, tá? Desce aqui embaixo, aí o que que você vai fazer? Vai clicar aqui em Load Firmware Online, clica aqui, ele vai baixar o firmware da internet, tá? E já trouxe aqui para você fazer o flash no firmware. Confere lá se você está lá com a MATEC F405, tá? Não precisa marcar a versão SD, nada, é MATEC F405, tá? É essa versão. Deixa aqui tudo direitinho e clica aqui em flash firmware. O que que ele vai fazer? Vai apagar tudo que tem na controladora, tá? Tá aqui a controladora, tá com o LEDzinho vermelho aceso. Tá, evita pôr a mão na controladora enquanto ela está fazendo isso. Se você está com ela alimentada, se tiver com a mão engordurada, alguma coisinha, você pode acabar fechando um curto. E aqui ele vai fazer o flashing. Tá? Se a gente olhar na controladora, a luz não vai mostrar.
mas tem um outro LEDzinho aqui perto do conector, vermelho, piscando, que é que está havendo comunicação com a controladora, tá, pessoal? Então ele vai gravar o flashing, é gravar o firmware, vai verificar e já fez o processo. Olha só que bacana, ele já rebootou a controladora e já apareceu aqui o COM 7, para que a gente possa conectar na controladora. Quando eu conectar, ele já traz aqui, olha só que legal, ela toda configurada, tá? Não tem o drone montando aqui porque nós não configuramos, tá? Isso eu vou deixar num vídeo específico mais para frente, mas nós precisamos fazer a atualização do firmware antes, porque fica mais fácil de você fazer enquanto não está montado, tá bom? Então a gente já começa numa etapa aí para frente. Beleza, pessoal? Então isso aqui que a gente precisa deixar é, né? O giro está funcionando, o acelerômetro, o barômetro está funcionando. É isso aqui que a gente precisa. O magnetômetro, ela não tem, a gente vai usar. O magnetômetro é a bússola, o compass. Não, compass não é compasso, tá, pessoal? É compass de bússola, tá? Ele vai usar o magnetômetro externo, que é o que está lá no módulo de GPS, e o GPS também externo, tá? Sensor de velocidade de ar nós não vamos colocar, que é tubo de Pitot, nem sonar e nem sensor de flow, né, de sensor ótico, que é para observar o terreno, que daria para a gente colocar nessa controladora também. Beleza, pessoal? Então é isso aí, vídeo acaba por aqui, já ficou longo demais, mas no próximo é só montagem. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. De novo, volto a falar, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações e até o próximo vídeo.